Tudo bem, gente? Nesse vídeo eu vou mostrar pra vocês uma outra caixa que eu recebi do Moisés. Eu já falei dele aqui no canal, que ele revende Jean Rosé e ele revende também a Mei Cosméticos, que inclusive já fiz vídeo aqui no canal de alguns produtinhos da Mei Cosméticos que ele me mandou pra alegria de vocês, porque muita gente perguntava o que eu achava e tal, então cheguei a fazer vídeo, né, do que eu achei e tal. E dessa vez ele me mandou muito mais coisas da Mei Cosméticos que eu nem sabia que tinha. Vocês sabiam que tinha, tipo, tanta coisa assim na Mei Cosméticos? Eu achei que fosse um catálogo pequeno, mas não é não. Um catálogo bem grande, tem outras coisas além de perfume. Então eu decidi mostrar aqui pra vocês, antes mesmo de eu abrir e tal. Eu vou mostrando pra vocês junto, né, aqui na câmera. Então vamos lá. Ele me mandou... Eu já tenho alguns perfumes da Mei Cosméticos, não sei se vocês lembram. Até trouxe aqui... Pra relembrar vocês, ó. Eu tenho esse aqui, Aqua de Amore, que ele é inspirado no Aqua de Dio, Aqua de Gioia. Eu fiz vídeo no canal e falei um pouquinho dele. Ai, meu Deus, bati na câmera. E aí, ele me mandou também na época esse daqui, Flower, que é inspirado no Flower by Kenzo, que é uma delícia. É extremamente forte, então eu gostei bastante do desempenho desses perfumes. Gente, o Moisés... Vou deixar o contato dele passando, porque, como eu falei pra vocês, ele não vende só a Mei Cosméticos, ele vende a Jean Rosé, que é uma marca, tipo assim, que eu tô muito animada em conhecer ainda mais, porque quando eu vi o catálogo me deu vontade de sair comprando tudo, sair pedindo pra ele me enviar algumas coisas, sabe? Quando eu vi, assim, o catálogo que ele falou, o que que te interessa? Deu vontade de pedir tudo, porque, gente, muita coisa legal. Ele me mandou bastante coisa, mas deu vontade de comprar todo o resto da revista do catálogo, porque a Jean Rosé tem muita coisa legal. E ele vende a Mei Cosméticos também. Eu gostei disso, porque vocês podem fazer pedido de duas coisas diferentes e receber na mesma caixinha, né? Pagar um único frete, isso é bem legal. Enfim, ele me mandou o Girl Summer, que é inspirado no Tommy Girl. Ele também me mandou esse aqui, que é o Amor Amore, que ele é inspirado no Amor Amor. E esse aqui, Lagoon, quem adivinha? Inspirado no Laguna, de Salvador Dalí. Enfim, esse daqui eu já tinha, tá? Porque ele me mandou, já tem um tempinho, eu tenho aqui ainda na minha coleção. Não desapeguei nem nada, porque eu gostei muito das fragrâncias, e quando eu gosto eu não desapego. Enfim, vamos lá, vou mostrar agora pra vocês as coisas que ele me mandou. Ah, gente, ele também cadastra vocês no clube de benefícios. Lembra que eu falei que eu vou assinar? Então, eu vou assinar tarde demais, né? Espero que isso não aconteça com vocês. Porque eu comprei muita coisa pra minha casa, poderia ter recebido desconto, porque o clube de benefício, você paga tipo 20 e poucos reais por mês, dá pra botar no cartão de crédito também. E vocês têm desconto em diversos lugares, restaurantes, cinema, parque aquático, um monte de lugar. Mas o mais interessante pra mim era em loja de perfume, porque tem em algumas, acho que tem na L'Occitane. E também desconto em coisas que a gente estava comprando direto pra casa, coisas caras, sabe? Que poderia ter ganho desconto, mas agora, né, já passou. Vou aproveitar que ainda falta comprar algumas coisas pra casa, vou me cadastrar e aí vou começar a comprar pra ter desconto. Então, se você tá nessa aí, tipo eu, prestes a casar pra comprar um monte de coisa, às vezes vale a pena você se cadastrar nesse clube de benefícios pra vocês ganharem desconto conforme forem comprando as coisinhas na casa de vocês, que não sai nada barato, né? Enfim, por isso que eu fico meio assim de não ter assinado antes e ter ganho desconto, que eu ia ganhar um belo de um desconto, né? Porque eu comprei muita coisa. Mas enfim, né? Não vamos chorar pelo leite derramado. Ele me mandou... Da Mei Cosméticos, hidratante sexy corporal. Sexy hidratante corporal. Hidratação profunda com 5 ativos de hidratação. Eu gosto desses negocinhos que vem nos componentes. Óleo de germen de trigo. Germen de trigo. Germen. Germen de trigo. Óleo de amêndoas doce. Óleo mineral. Hidraskin L. Vitamina E. Hidraskin L, não sei o que é. Hidratação por 30 horas. Muito bom, 100 gramas, olha. Esse aqui, ele me mandou hidratante bonito, né? A cor, tipo, meio fascinante, assim, a cor. Aí aqui o modo de usar e tal. Ó, deixa eu ver se eu... Ó, vem lacradinho. Deve ser inspirado no Chantil Sex, né? Parece. Pra alegria do Éder, que ele gosta bastante dessa fragrância. E ainda me mandou hidratantes, que é uma coisa que ele gosta também que eu use. Gente, que cheiro gostosinho!
Acho que eu tô começando a gostar também desses cheirinhos, sabe? Ó. Muito gostosinho, delicado, sabe? Minha mãe vai gostar quando eu mostrar ela. Minha mãe que gosta de hidratante, ela vai gostar desse aqui. Aí ele me mandou também, ó, o perfume. Ah, ok, e combina os dois juntos, ó, o perfume e o hidratante. O perfume de 17 ml, sexy. Ó, todos eles vêm direitinho, com celofane, caixinha. Ai, que gracinha, ele parece ser mais bujudinho que os outros. Mas eu acho que é só impressão minha, porque eles têm a mesma quantidade de ml. Olha, gente, que gracinha. Ah, vou borrifar. Não aguento. Eles são fortes. Não posso ficar borrifando todos, não. Parece o cheiro do creme mesmo. Parece. Ó. É legalzinho pra você dar o par, né? De presente. Nossa, mas só o perfume é bem intenso. Mas hidratante não é só pra perfumar, né, Luma? Hidratante é pra hidratar a pele. Então é legal mesmo dar o hidratante junto. Ops. Vamos ver que o resto das coisas ele mandou bastante coisa, gente. Sabe quando você fica na dúvida do que você abre primeiro? Que é muita coisa. Aí ele me mandou também. Ah, esse hidratante fantasia deve ser inspirado no Fantasy, né? Da Britney Spears. Só pode ser, porque olha só, até a cor meio perolada assim. Ai, muito lindo. Vamos abrir aqui. Vem muito bem lacrado. Nossa, é difícil de tirar. Engraçado, pior que parece, eu acho que eu fico tipo, será que vai parecer? Que quando parece eu fico tipo, caraca, parece. Parece mesmo Fantasy. Deixa eu passar um pouquinho pra ver. Ó. Parece ser bem grossinho o hidratante, né? Ó, parece mesmo. Parece uma manteiga. Nossa, esse daqui parece um Fantasy. Sei lá, tem cheiro de bolo. O Fantasy tem cheiro de bolo, mas vocês sabem. Mas, de verdade, o Fantasy, se eu não me engano, ele tem nota de chocolate branco, eu não sinto tão evidente. Que é isso que remete a gente aquele cheiro de bolo no forno e tal. Esse aqui tem muito mais do que o próprio Fantasy. Não sei se é porque juntou com a cremosidade do hidratante. O hidratante é tipo uma manteiga, sabe? Que cola bem assim na pele. É, eu acho que é daquele tipo que hidrata mega power, sabe? Parece bastante o Fenty, só que eu achei que a nota de chocolate branco é mais intensa, pelo menos no hidratante. Agora vamos ver o resto. Ele me mandou também. Pera aí, gente. Ai, meu Deus. Pera aí, que ficou um aqui embaixo. Pera aí. Voltei, tô descabelada. Ele mandou também esse aqui, que é o Vida. Vida, eu já imagino em qual ele seja inspirado, né? Provavelmente Viva La Juice. Vamos ver aqui. Viva La Juice. Meu Deus, que eu tirei isso. Ai, gente, é porque eu tinha acabado de falar aqui sobre o Viva La Juice, mas não, provavelmente ele é inspirado no La Vie è Bella. Viva La Juice. Ai, meu Deus. Já pensou se for o Viva La Juice? Mas acho que não, acho que é no La Vie è Bella. Tá com muita cara de ser inspirado no La Vie è Bella. Vamos ver aqui. Essa é a caixinha. Vamos borrifar. Ó, gracinha pra levar na bolsa, né? É o ideal pra levar na bolsa, senão pesa. Como eu esperava, inspirado no La Vie è Bella. Pra quem gosta do La Vie è Bella, que eu sei que muita gente é apaixonada, inclusive sentia muito no metrô nas meninas esse perfume. Parece bastante. E eles me mandaram também o hidratante, ó. Vida. Que é inspirado. Vamos ver se o hidratante é parecido também. Gente, eu sou muito curiosa. Eu sei que tem o mesmo cheiro do perfume, eu tenho que sentir. Aí as pessoas ficam falando, Luma, que você não abre antes, né? Deveria, mas eu não ia conseguir fazer isso aqui, de ficar sentindo com vocês na câmera. Se eu abrir, eu vou começar a sentir, gente. Eu não vou aguentar, não, esperar, não.
Deixa eu... Ih, os cachorros da vizinha começaram a conversar agora. Espero que vocês não se importem. Parece também um creme. Engraçado que esse creme tem uma coloraçãozinha, ó. Tá vendo? Vocês conseguem perceber que ele não é branquinho? Só esse que é assim. Os outros são clarinhos. Aí dá aquela sensação... Pra fechar tem que dar uma batidinha. Porque ele fecha super bem. Entendeu? Agora vamos ver aqui. Parece mesmo o Viva La Juice. Gente, de onde que eu tirei o Viva La Juice? Ele lembra mesmo o La Vie Belle. É, agora eu vou mostrar. Eles me mandaram... Ah, não. Ai, que dúvida. Um monte de coisa pra mostrar. Pera aí. Esse aqui, que é inspirado... Ó, CK One. Deve ser inspirado no Calvin Klein One, né, gente? Calma que eu vou abrir aqui. Gente, ele tem um cítrico muito intenso. Ele deve ser inspirado no Calvin Klein One. Não vem escrito aqui atrás, não? Eu acho que não. Mas assim, sendo bem sincera, muito mais gostoso. Ai, que delícia. Tem um cítrico nele muito gostoso. Nossa. Ó, esse aqui dá pra família toda usar, muito bom. Muito gostoso. Nossa, esse aqui dá até vontade de comprar do grande. Ó. Ah, esse é muito bom. Nossa, muito bom, muito bom. Acho que eu não esperava, muito gostoso. É... Tá um cheiro aqui, ó, de laranja, assim, que delícia. Muito gostoso. Vou mostrar um outro pequenininho que eles me mandaram. Que é esse aqui, Eternidade. Que ele provavelmente é inspirado no Eternity de Calvin Klein. Ups, quase arranquei minha unha aqui. Deixa eu abrir aqui pra mostrar pra vocês. O Eternity da Calvin Klein, vocês sabem, né? Que é o favorito da minha sogra. Já dei dois pra ela, importado. Porque ela ama esse perfume. Se esse aqui for parecido, vai ser legal dar um presente ela também pra levar na bolsa. Vamos borrifar. Pior que tá tudo com o cheiro do outrozinho que eu borrifei bem gostoso. Vou borrifar aqui na caixinha. Fica mais fácil de eu sentir. Peraí. Parece. Parece. Nossa, se ela sentir, ela vai querer. É o perfume da vida dela, Eternity da Calvin Klein. Eu não conhecia, até conhecer minha sogra e descobrir que ela era louca do Eternity da Calvin Klein. Muito bom. Ih, ela vai amar quando ver isso aqui. Muito bom. E eles são bem fortinhos. Então parece que, tipo, ah, pequenininho, vai durar nada? Duvido. Porque é forte, você não vai querer passar muito. Aí eles me mandaram também esse aqui, Black Car. Ó. De qualquer forma, eu posso ver se eu deixo passando na tela. Se eu não sou bem qual ele é inspirado, eu deixo passando na tela. Tudo certinho. Mas eu acho que eu falei de todos, né? Mas eles são inspirados. Nossa, esse aqui é grandão, hein? Esse aqui é 30ml, ó. Masculino, o Éder vai querer levar. Com certeza. Mas não vou deixar. Deixa eu ver aqui. Não vem dizendo não qual é inspirado, não. Mas vamos borrifar pra você, bom. É. Fresquinho, fresquinho, fresquinho. Bem Rio de Janeiro, bem praiano. Isso mesmo, bem praiano, bem cara indo pra piscina, sabe? Gostei também. Gostei bastante. Eles me mandaram bem hidratante igualzinho, ó. Black Car. Homem é meio carente de hidratante, né? E aqui na Mi Cosmético tem. Hidratante, ó, pra homens também. E o mais legal é que não fica pegajoso. Então acho que os homens vão curtir. Porque homem não curte muito hidratante pegajoso, né? E agora, por último, deixei por último o grandão. Olha, eles me mandaram um grandão. Ah, do Fantasia. Gente, eu achei que eles... Ai, eu achei que eles não tinham me mandado o perfume do Fantasia. E eu gostei. Porque a nota de chocolate branco eu achei mais intensa nesse inspirado no Fantasy do que no próprio original, sabe? Então eu achei que eles não tinham me mandado perfume do Fantasia. Mas eles mandaram, só que mandaram do grande.
Eu gostei mais, inclusive, porque eles me mandaram exatamente do que eu mais gostei, né? Do grande. Eu gostei mais do Fantasy, porque tem a nota do chocolate branco mais gritante. E também esse aqui, ó. Esse aqui eu também curti muito. Cadê ele, gente? Meu amorzinho. Esse aqui. Ó, esse CK One. Nossa! Esse aqui também é maravilhoso, ó. Esse aqui também merecia ser do grande, tão gostoso que ele é. Mas eu gostei que me mandaram do Fantasia. Vamos ver se ele parece... Bonito, né, gente? Bonito o frasco deles. Olha essa tampa. Ela é toda cheia de detalhe, ó. Fosco, translúcido. Depois desce aqui translúcido, fica fosco tipo um cordão. Ó, parece uma borboleta. Gostei, gostei bastante do frasco. Bastante mesmo. Muito bom. Special Fragrance. Vamos borrifar pra ver se aqui também tem o cheiro da nota de chocolate branco. Tem. Parece bastante Fantasy. Bastante mesmo. Mas aquele toque de bolo, sabe? Quentinho. É mais destacado. Porque tem nota de cupcake no Fantasy, né? O que nada mais é do que bolo. Que eu não sinto tão gritante assim no Fantasy. Nesse aqui, parece que tem mais. Eu acho que esse cheiro tipo de bolo, assim, vem um pouco desse toque de chocolate branco. Que eu acho que tá mais destacado nesse perfume aqui da Amei Cosmético do que no próprio... Fantasy, né? Original. Gostei. Gostei bastante. Muito obrigada. Achei que não ia ganhar. Meio que fiquei quieta, assim, sabe? Tipo, caramba, não me mandaram. Mas, né? Tipo, ah, tudo bem. Agora que bom. Grata surpresa. Me mandaram, ainda me mandaram do maior, que é o de 100ml, ó. Então é isso, gente. Esses foram os recebidos do Moisés. Lembrando que vocês podem entrar em contato com ele para comprar tanto a Amei Cosméticos quanto o Jean Rosé. Também fazer parte do clube de benefícios, se for vantajoso para vocês. Para mim seria muito vantajoso. Inclusive ainda é. Seria mais ainda se eu não tivesse comprado um bando de coisa para minha casa sem ter feito parte do clube de benefícios, né? Eu deveria ter feito parte antes para ganhar mais desconto ainda. Mas não é porque eu não ganhei desconto lá no início que eu vou ficar sem ganhar desconto, porque daqui a pouco eu vou comprar mais um monte de coisa. Então... Eu provavelmente vou assinar sim, vou entrar em contato com ele pra saber direitinho como que eu faço. Vocês podem entrar em contato também, tá? E podem fazer pedido nele, tanto no Com a Amei Cosméticos quanto com a Jean Rosé, enfim. É só entrar em contato com o Moisés, ele é super de confiança, super gente boa. Sempre entra em contato comigo, então eu super indico. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, dá um joinha e se inscreva no canal. E vocês podem deixar aqui nos comentários também quais perfumes da Amei Cosméticos que vocês conhecem e que vocês acham que eu vou gostar. Porque assim, fiquei surpresa, tem muita coisa boa, né? O catálogo parece ser bem, bem grandinho. Enfim, deixei aqui nos comentários se vocês já conheciam a marca. Muitos sim, que muitos me pediam pra fazer vídeo sobre essa marca e eu não conhecia, né? Eu conheci porque o Moisés entrou em contato comigo. Mas muita gente já me pedia pra fazer vídeo, então eu acredito que vocês já conheciam até bem antes de mim, né? Enfim, se vocês gostaram, dá um joinha no vídeo e se inscrevam no canal. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.